ao gente que fala ao vivo de meio-dia a uma pela rádio Trianon AM 740 São Paulo Rádio Universal AM810 Sante ao TV www.altv.com.br com reapresentação às 6 horas da tarde. O nosso site www.gentequefala.com.br, nossa página Facebook barra programa Gente Que Fala, você pode participar pelo Twitter, arroba Gente Que Fala M. E temos o WhatsApp também, é São Paulo 11 97401 Temos um telefone à sua disposição, que é também São Paulo 11 5052 6622. Participando desta edição de Gente que Fala, cantora e compositora Paula Gauss. Paula, que bom Olá, estar aqui. muito bom estar aqui, um prazer. Prazer todo nosso, todo meu. Também conosco, fundadora da ONG Florescer, Nádia Bate. Tudo bem, Nadia? Tudo ótimo, prazer enorme estar aqui com vocês, com pessoas que eu já conhecia e outras que estou conhecendo, prazer mesmo. Quando a Obrigada. gente fala, quando a gente fala em ONG, ONG é um termo é, relativamente novo que vem sendo explorado, mas no teu caso, antes que eles imaginassem fazer uma ONG, você Sim. já fazia. Há quanto tempo existe a ONG Florescer? Então, isso para a gente é uma alegria muito grande. Este ano a nossa ONG completa 25 anos. Então são 25 anos de trabalho social, assim com muita alegria, muita dedicação, muita força e muita vontade mesmo de servir o próximo. Também conosco a advogada jornalista Vanessa Palazzi. Vanessa? Tudo boa tarde. bem, boa tarde Zancopé. Que Delícia estar aqui novamente com você. Obrigada mais uma vez pelo convite. Blog Mulheres de 40. Isso. Mulheres de 40. Estamos aí de novo, né? Ela é editora do blog Mulheres de 40. E eu tive o prazer de participar aqui com você de um especial de, de Natal e foi uma delícia. Obrigada. Fiquei muito feliz, viu? Também conosco, Eliana Passarelli prazer tê-la aqui prazer revê-la, Eliana igualmente Zancopé é sempre um prazer estar aqui né eu ia estar te anunciar com vocês como... e com mulheres tão importantes hoje eu ia te anunciar como promotora mas a nomenclatura hoje mudou é... então é, mudou devido a uma promoção então eu sou procuradora, procuradora agora de justiça agora mas agora me... é... não me importa é Ministério Público do Estado de São Paulo pois bem essas mulheres maravilhosas que estão conosco têm uma razão muito especial de ser porque nós já estamos antecipando as comemorações do Dia da Mulher. Né? Dia da Mulher, dia 8, domingo. E no Dia Internacional da Mulher, algumas linhas no rosto, algumas cicatrizes no ventre algumas marcas de estrias não lhes tira a beleza. São feridas de guerra, testemunhas que fizeram algo em suas vidas. Não tiveram anos em Formol nem em Spa. Viveram. O corpo da mulher é a prova de que Deus existe é o sagrado recinto da gestação de todos os homens, onde foram alimentados, mimados e nós, sem querer, as enchemos de estrias de cesáreas e demais coisas que tiveram que acontecer para estarmos vivos. Cuidem-se, cuidem-se. Amem-se. A beleza é tudo isso, tudo justo. Esse texto é do Paulo Coelho, especial para o Dia da Mulher que nós estamos registrando nesta edição do Gente que Fala. É muito bonito. Ai, ah, adorei. É a maior verdade, né? Saber envelhecer é uma coisa muito importante. E a mulher que não sabe envelhecer sofre, sofre. muito. É verdade. Nós temos sofre. exemplos claros disso, como aquela moça que injetou algumas coisas para ter o corpo perfeito, ou mulheres que não se aceitam, recorrem a cirurgias plásticas assim demasiadamente. demasiadamente, fazem loucuras, né, Paula? É verdade, as atrizes, muitas atrizes de Hollywood que ficaram deformadas, né? E é uma tristeza, assim, porque são pessoas que têm muito conteúdo e que de repente, é, ficam tão preocupadas com o exterior e acabam destruindo seus corpos, né? Ah, eu, eu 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 consegui achar bonito uma ruguinha aqui, uma ruguinha lá. A cicatriz da cesárea não me incomoda, eu acho que é uma coisa que eu acho, eu gosto até de olhar e falar, nossa, é o resultado das minhas filhas. Eu fico feliz de ver. <laughs> Sem nenhum problema. <laughs> estou bem. É, que bom Eu também. Eu estou feliz com a minha idade, feliz com, com toda a minha vida, com tudo que eu passei. É lógico que eu tive bons e maus momentos, como todas, mas eu acho que tudo isso faz parte. Né? então a, a vida mulher é lá. isso mesmo são bons momentos são maus momentos mas isso faz parte do nosso crescimento e eu tenho usado isso para para crescer para lapidar então é a minha proposta de vida Vem apesar que eu queria te pedir eu queria fazer aqui uma homenagem para Nadia hoje no final o Dia né? da Mulher porque eu já estive na Ong Florescer trabalhando há alguns anos com a Nádia. e a Nadia é uma pessoa incrível ela é uma mulher guerreira ela é muito forte e, ao mesmo tempo, é, o que eu admiro muito é que, dentro de toda essa força que ela tem, ela traz sempre essa delicadeza e essa feminilidade. Porque eu acho que tem muitas mulheres que acabam assumindo um papel até se masculinizando. E a Nádia, não. A Nádia é uma pessoa delicada. Eu lembro, Nadia das nossas reuniões, aqueles doces de abacaxi que você servia. Sempre com aquela delicadeza, aquela amorosidade. Sim. Então você é uma grande mulher. Aliás, todas aqui, porque eu já conhecia todas, e eu estou muito feliz de estar aqui com essas mulheres poderosas, viu, Zancopé? Obrigada uhum. apenas, pelo convite. Apenas como registro, não há uma data correta né, sobre o dia, não que dia 8 de março, mas não há um, um registro oficial de quando teria sido, fala-se em 1914, início da revolução, como manifestação das mulheres na Rússia. Fala-se também em Nova York, em 1857, mas a divergência é tão grande que, para o mesmo fato, existe o registro de 1857 e de 1908. O certo é que a ONU, em 1977, entendeu que o dia 8 de março deve ser realmente a data da comemoração do Dia da Mulher. Eliana, algo a acrescentar? Não, eu gostaria só de acrescentar o seguinte, né? para um país que tem ainda uma lei que protege as mulheres excepcionalmente né? dentro da, da violência doméstica, é uma coisa muito grave. Então, assim, a gente comemora, óbvio, é muito bom, sempre é bom comemorar tudo na vida, né? Sim mas eh, quando a gente comemora aqui o Dia da Mulher, na verdade, nós estamos comemorando, eu acho que são as heroínas que conseguiram sobreviver a todo esse estado de coisas que a gente vem passando. Né? Então eu... eu acho que é muito mais uma reflexão Sim, que nós exatamente. temos que fazer do que uma homenagem, É, né? é, é. Mais uma reflexão, porque é a verdade. mulher ainda sofre é, tanta coisa: preconceito, discriminação, violência doméstica e a gente não vê que efetivamente as medidas jurídicas, as Sim. leis tal, estão protegendo amplamente a mulher, né? Eu tive um caso essa semana no meu prédio, eu sou síndica do prédio, um dos meus porteiros uh, foi preso porque havia agredido a mulher. No dia seguinte ele já estava lá de volta trabalhando e então você vê que será que funciona mesmo isso? É. Será que é uma medida eficaz? e a Ileana, mulher dele devia estar machucada Ileana, em casa em alguns casos né? aliás a gente já discutiu isso há bastante tempo né? depois que descobriu que dá uns catiripapos na mulher que só uma cesta básica né Sim. ficou mais fácil né? lamentavelmente <laughs> né? pois é aí depende de quem né, de quem toca ação. Na minha promotoria Sim. sempre não custou uma cesta básica não. Custaram alguns. Não, mas é isso que a gente. Algumas exatamente algumas prestações de serviços à, comuni à comunidade. comunidade. É, isso que a gente discutiu. Penas discutia, pecuniárias né? altíssimas. Quer até dizer, então, é. até então qualquer lugar que se ia, qual é a pena uma cesta básica. E Eliana falou não esse negócio vai vai mudar vai e aos poucos a gente vai conseguir mudando, com ações na comunidade e com outras penas que a própria conscientização da mulher, né? Porque ainda hoje é muito, é muito louco falar isso, mas eu acredito que 80% das mulheres que ingressam com algum tipo de medida contra seus companheiros, porque a gente está falando sempre do homem companheiro, né, do homem irmão, filho, daquele que coabita e convive, né, no ambiente doméstico. É, 80% delas acaba desistindo das ações. Sim. Tem um detalhe agora que o assassinato de mulher passa a ser considerado crime hediondo. A Câmara dos Deputados aprovou projeto que define homicídio como, ou não é homicídio, né? é feminicídio. Né? feminicídio. Como circunstância qualificadora de homicídio. Assassinato de mulher na condição de sexo, quando o crime envolve violência doméstica, violência familiar, passa a ser é, crime, crime hediondo. Crime, é. Na verdade, eles criaram um novo tipo penal, né, como o infanticídio. E é, esse é, este é um crime voltado para mulheres em relação ao gênero, raça, enfim, é bem é um crime bem definido. Contra a mulher enquanto mulher. Né? Agora, a gente só chove no molhado, porque o negócio é o seguinte: homicídio já é qualificado. Quando alguém mata uma mulher, já existem outras qualificadoras, por exemplo, motivo torpe, motivo fútil, às vezes por ciúmes, motivo fútil porque não lavou a camisa direito, uh, enfim, porque não cuidou dos filhos adequadamente na visão daquele companheiro. Uh, enfim. O que, que acontece? A pena continua exatamente a mesma, de 12 a 30 anos de reclusão. Não mudou nada a pena. Uh, e o que é mais grave? Quando você qualifica o homicídio por outras uh, formas, impossibilidade de defesa da ofendida, ou meio cruel, ou motivo torpe ou fútil, não, a pena não aumenta nada, continua exatamente igual. Então, na verdade, o Congresso, mais uma vez, choveu no molhado. O crime já existe, já é qualificado. Né? Então... coisas de Brasil é, é, exatamente ao invés de mudar o Código Penal de uma vez é. É, só mudou o nome mudou o nome sem dúvida alguma por meia dúzia sim é. como sempre e virou em razão do gênero né por, pelo fato de ser mulher mas mas pelo é. menos é, isso traz uma discussão exatamente é, e eu acho que isso que é importante porque é é uma coisa que não deveria existir um homem não é homem um homem que bate em mulher na, no meu, na minha concepção não é homem porque o homem não bate, um homem verdadeiro, um homem com H maiúsculo, não bate numa mulher. Nem, que falo, nem hum, com uma flor. flor. E é isso. Um homem que é homem não bate numa mulher. Agora, eu acho que essa discussão é fundamental porque eu, por exemplo, luto muito para inspirar as mulheres a terem mais autoestima. Porque as mulheres, às vezes, numa situação dessas, elas não conseguem sair por falta de autoestima, porque a mulher, muitas vezes, não sabe o poder que tem. É, eu criei um projeto que chama Rede PG, é, Rede Pequenos Grupos, é, ou Rede Paula Gauss, é, e eu vou às casas, das, das, as casas fazer visitas para as mulheres de vários bairros. Já fui em São Miguel, já fui em Itaquera, já fui em vários bairros, e eu formo pequenos grupos que é, se unem para a gente trabalhar essa força da mulher, essa autoestima, para elas saberem a força que elas têm, porque nós temos muita força, nós temos muito poder nessa sociedade a gente tem que usar. É o que falta também é um pouco de coragem, né? A mulher às vezes se acovarda numa situação dessa, é. fica com medo de denunciar o marido. É verdade. E não só isso, além de ter o medo, ela também muitas vezes não tem para onde ir. É então verdade. ela acaba perdoando o marido para ela poder continuar na casa e cuidar dos filhos, porque ela não tem outra opção. Então muita isso é uma independente... outra E principalmente... é. A financeira é, é a que mais faz as mulheres voltar atrás. Em né? um país onde a mulher ganha 70% a menos, no mínimo, é complicado. é complicado. Olha, a presidente Dilma gravou ontem o pronunciamento que será exibido em cadeia nacional de rádio e TV domingo Dia Internacional da Mulher, que a gente já esclareceu dia 8, né? Ano passado, ela afirmou que a mulher é a nova força que move o Brasil. Já antecipando o discurso, a presidente destacou o papel das brasileiras na economia do país e ressaltou a participação feminina em políticas do governo. Além disso, destacou que o Brasil é o país que proporcionalmente possui o maior número de mulheres empreendedoras do mundo. Vanessa, Iliana, Nádia, Paula. Bom, para começar, que essa senhora que preside o Brasil não me representa em momento algum. Tirou da minha é. boca. Também não, me, não representa me representa. Nem nada. Ela não me representa. Ela não é um exemplo de mulher para mim. Uh, ela sabe, ela é desanimadora. Ela é desestimuladora. Vamos combinar. Ela é cansada. As mulheres são empreendedoras, sendo que ela não dá um incentivo, um incentivo algum para que nós possamos ser empreendedoras no Brasil. É ela, não tirou, as mulheres, ela tirou os homens, vários os direitos. Os industriais, os comerciantes, todo mundo. Então, realmente, presidente Dilma, eu falo claramente, abertamente, que a senhora não me representa. É uma decepção. Eu acho que ela é uma decepção para todas nós brasileiras. Que eu acho que, inicialmente, nós, acho que todas nós gostaríamos de ter uma presidente mulher, acho que nós iríamos nos orgulhar muito. Mas, infelizmente, está sendo uma decepção. Cheguei à conclusão que eu posso me candidatar a presidente do Brasil. Porque se ela foi votada, né, como dizem que ela foi votada expressivamente, eu também posso. Ela tirou. Vários direitos trabalhistas ontem. ontem. Esse discurso dela é mais coisa de marqueteiro, e eu tenho Sim. certeza que vai ser um discurso absolutamente de marketing pessoal. Bem produzido. Exatamente. Uhum. E tentando fazer, mais uma vez, que, a, que as mulheres desse país sejam enganadas por ela. Acreditem. Exato. Né? É, que eu acho que, é como, como a Vanessa disse, não me representa, não sei quem é e a que veio. Desculpe. Olha. Como seria maravilhoso se hoje nós estivéssemos aqui nesse programa com os olhos marejados, falando da nossa presidente. Coisas boas. Né? Uma mulher conquistou esse posto: presidente do Brasil. E eu nunca votei nela. E também, assim como a Vanessa, eu falo: não me representa. Mas não. eu vou falar uma coisa para vocês. Um dia, quando ela assumiu o primeiro mandato. E que, eu, que ela estava muito bem vestida, chegando ao posto dela, eu vou falar do fundo do meu coração que eu fiz uma oração e falei assim: eu não votei nela. Mas que Deus faça com que essa mulher use a caneta para nos representar é como deve. E, infelizmente, isso não aconteceu. Infelizmente, ela é uma vergonha. Ela é uma vergonha. Ela faz com que as mulheres queiram fugir da política. Ela não traz as mulheres para a política. Ela, ela, ela faz com que as mulheres queiram fugir, não queiram nem ouvir falar. Então, que pena. Que pena. Porque eu, por um momento, achei que eu poderia estar enganada. Mas eu estava certa. E graças a Deus, com o meu voto, não foi com o meu voto, mas eu estou pagando o pato por quem votou. É, outra coisa que eu estou vendo que é a unanimidade aqui na mesa, que nenhuma de nós aqui, em nenhum momento, nós falamos. Presidenta. Ah, por favor. Eu me recuso a falar presidenta dela. Falando ortografia brasileira. Que nós engolíssemos goela abaixo esse presidenta dela. Eu me recuso a falar. Eu continuo falando presidente. Desde a época que ela era estudante. <laughs> Maravilhoso. Isso foi muito bom. Isso foi ótima. <laughs> Nádia, vamos falar um pouco da ONG. Vamos. Da vamos. ONG florescer. Né? Sim. É, é, é Paraisópolis, é isso? É a Paraisópolis, região de Paraisópolis, a sim. ação principal é lá. É lá. Nós estamos lá já assim, porque a nossa ONG é, nós fundamos no interior de São Paulo, em São Manuel, onde minha filha nasceu. E depois, há muitos anos, viemos para São Paulo e nos tornamos vizinhos da comunidade de Paraisópolis. E aí os funcionários até de casa vinham de lá. E foi quando nós começamos a, a desenvolver algumas ações desculpa, dentro da comunidade. Né? E aquilo cresceu, essa vontade de servir já vinha de muitos anos, de exemplos até da minha avó. E estamos lá até hoje, graças a Deus, a ONG já tem completa este ano 25 anos. Então é assim uma dedicação plena mesmo, é uma coisa que eu trago hoje como missão já da minha vida, que eu, eu trabalhei muito tempo na minha profissão, que eu fiz biologia, depois trabalhei com moda e mas sempre levando esse lado paralelamente. E hoje eu me desvinculei de tudo e só cuido da ONG. Então a gente está lá. Esses 25 anos foram muito esperados para gente. E teremos, durante todo o ano, muitas ações, muitos lançamentos, todos os meses, não só no dia da fundação mesmo. E vamos ver, porque eu acho que daqui para frente, nós, daqui para trás, nunca contamos com a ajuda do governo. Que bom, sempre né? foi que com bom, uma, nunca sabe do que é, se livrou é, então graças a Deus porque não, Mas, não tem não é, nenhuma dúvida da, das coisas que ali acontecem Sim. né é. até porque o, o nome ONG, como estava dizendo é, não existia e houve um período até que ficou muito manchado Sim. durante esses governos e foi a gente ficava muito triste com aquilo. Deixa eu, porque... deixa eu só fazer um, é. um registro. Logo que você chegou aqui na Altv, na no estúdio da Altv, é, a Vanessa, nós estávamos ali na na sala ali, e a Vanessa, quando você se, se apresentou, eu falei, Ah, você é da ONG, é aquele que tem o cartão com o jeans, vocês reciclam <laughs> Sim. jeans, e você nos Sim. deu o cartão exatamente com um cartão muito bem elaborado, né? Não, além disso, ela é mãe da menina mais linda, <laughs> fora os olhos da Zenilda, que eu acho maravilhosos, são maravilhosas né? A filha Falou. dela é a dona lindo. dos olhos mais Sim. lindos que eu conheço, já viu os olhos oh. dela? Que cor de olhos lindos! A gente Caprichou, hein? Né? <laughs> Nós demos uma caprichada na menina. Então, e agora, olha, a Karina, além dos olhos maravilhosos, ela resolveu ficar mais sarada do que ela já era. É assim. Então, agora ela tem aqueles olhos lindos e um abdômen de tanquinho. Então, Ai, é para matar, Deus. gente. Né? Mas lindo, fala, do, mesmo. fala do Recicla Jeans, esse então, programa que vocês. Nós, nós temos lá um trabalho com as crianças que esse foi nosso primeiro foco e que a gente deve também uma passagem que não foi tão rápida, mas para a gente foi. Dentro dos 25 anos, a atuação da Paula Gauss lá dentro. Então, ela nos conhece já há muitos anos. Ela foi uma professora é, de teatro muito querida. As crianças até hoje se lembram dela, que hoje já não são mais crianças, né? são adolescentes. que são gerações que já passaram ali por nós. E ela sempre que pôde também colaborou conosco. Então, além do trabalho com as crianças para tornar nossa ONG autossustentável, aquela história de não precisar de governo e os amigos que sempre falar e vem a Nadia vender convite para evento de novo. Então a gente fica assim meio constrangida e é necessidade, não tem jeito e foi aí que surgiu a ideia de se lançar e de se desenvolver esse trabalho de reciclagem de jeans. Então por quê? Porque o jeans é um, uma das dos tecidos mais usados no mundo, o mais resistente e que a gente poderia usar o que é o que nós usamos, o jeans que as pessoas não querem mais o, o que não passa no controle de qualidade e o resíduo têxtil. Então usamos o, o jeans né, nesses três estágios dele, até pensando porque ele tem muita vida útil quando você não quer mais, é. né? Uhum. Então ali a gente desenvolve desde um pequeno escapulário, um mini brinde, até vestidos de noiva. Então, nós temos Bom, coisas bem olha, fantásticas. É, eu já falei aqui no começo do programa, eu era professora de teatro e expressão. E as crianças, elas têm alucinação pela ONG, porque elas são muito bem cuidadas e muito bem tratadas. É, a Nádia é uma pessoa presente, ela não vai lá para tirar foto... Ela está ali, ela batalha, ela faz reuniões incansavelmente na casa dela e às vezes lá também. Ela sempre busca parceiros, ela sempre busca é, aumentar essa ela, ela é uma das pessoas mais criativas que eu conheço, porque a Nádia sempre inventa alguma coisa maravilhosa para fazer e para agregar ao projeto dela. Então, é, realmente eu tenho muito carinho, muita admiração. Eu espero voltar. Eu também, eu, eu também. Lá, eu fiquei lá uns três anos. Eu, eu, a Sim. gente está num namoro de novo, não é, Nádia? Faz tempo, faz, faz tempo. Faz tempo esse namoro. Mas a Nádia é uma pessoa do meu coração, a Karina também, todos, ali, a Lia. Um beijo para todos e para os meus alunos que, de repente, podem estar tá assistindo, Sim. que às vezes eles me escrevem no Face. Um beijo para vocês e eu espero que eu tenha passado alguma coisa boa nesses anos que eu fiquei lá. Passou, Paula, com deixa certeza. Eu, deixa eu aproveitar a tua presença aqui. Tem uma relação de músicas aqui que eu... Que era para você cantar. Você pode fazer essa gentileza? <laughs> Bom, quando, quando a gente pensa na mulher, Sim. eu acho que a primeira música que vem é Maria Maria, do Milson Nascimento, né? Então, eu vou fazer um pedacinho que até eu vou cantar nesse domingo. Hum no clube Pinheiros, quem for sócio de lá está convidado. Meio dia estarei lá com o quarteto Elas e eu vou cantar para vocês um pedacinho. Maria, Maria um dom, uma certa magia, uma força que nos alerta. Uma mulher que merece viver e amar como outra qualquer do planeta. Maria, Maria é o som, é a cor, é o suor, é a dose mais forte e lenta de uma gente que rico quando deve chorar e não vive, apenas aguenta. Mas é preciso ter força, é preciso ter raça, é preciso ter gana sempre. Quem traz na pele essa marca? Maria, Maria, mistura dor e alegria. Que lindo. É, parabéns, é, é, parabéns! Parabéns, Paulo. Fala um Você se apresenta no Clube Pinheiros, No neste Clube final Pinheiros, de é no domingo. Amanhã eu vou estar em Campos do Jordão, num evento fechado. Não posso convidar, mas... Mas é, pode dizer onde é. Vocês é vai ser no Hotel Botânico, numa festa de aniversário que eu fui contratada para fazer, que eu amo esse tipo de evento também, que sempre eu recebo um carinho muito grande das pessoas. E vocês podem entrar no meu site, que é www.paulagaus.com.br. É, lembrando que o meu Paula tem H no final e o Gauss é G-A-U-S-S. -S. É, e daí eu sempre tenho as minhas agendas lá e tudo mais. Legal. Muito bom. Vanessa, o blog das Paula, mulheres assim, de né? 40. O blog tá lá, viu? Tá, continuo firme e forte com o meu blog, viu, Zancopé? <laughs> continua alimentando, continua continuo, mantendo. Continua No final do ano, você conversou com a gente sobre o blog. É, no já... final do ano, a gente trouxe uma novidade, que era o Manual do Homem Ideal, uma parceria que eu fiz com o Zé Paulo Pitombo, e nós fizemos uma palestra sobre isso, para ajudar as mulheres nesse caminho é, dos relacionamentos. Né? E agora eu continuo falando das minhas experiências com filhos, as coisas que eu vejo, não só dos relacionamentos, mas da relação das mães com os filhos. É, a relação com as novas famílias que, tão, que estão se formando, né? é, muitas mães separadas, é, conhecendo novos companheiros, formando novas famílias diferenciadas, como lidar com isso, não é fácil, viu? Você está acompanhando <laughs> gente que fala pela Rádio Trianon, a 740 São Paulo, Rádio Universal, a m 810 Sante, www Altv, www.altiv.com.br Retornaremos em instantes. Talvez você ainda não tenha ido à Câmara de Vereadores de São Paulo, porque ela fica longe da sua casa, né? Mas não tem problema, pois a partir de agora ela vai ficar bem pertinho de você. Vem aí Câmara no seu bairro, que vai ouvir todas as necessidades da sua região. Serão realizadas 32 sessões plenárias na cidade inteira. Tudo para que a gente possa ouvir as suas ideias e sugestões. Por isso, participe! É a Câmara de Vereadores de São Paulo indo ao seu encontro por uma cidade melhor. Claudio Longo, eu, Paulo D'Angelo. E eu sou o Tarso Golveia. Nós apresentamos todas as terças-feiras, às nove da noite, aqui na altiv.com.br o Família Palestra TV, um programa esportivo onde você sabe de tudo sobre o Palmeiras, aqui na TV da internet. Música Sim, meus amigos, muito prazer, eu sou o Sérgio Oliveira e estou aqui para lembrar vocês que toda segunda-feira, 9 horas da noite, eu estou aqui na TV da Internet com o Futebol Alternativo TV. Sim, Série D, Série C, Copas Estaduais, as discussões de acesso, tudo aquilo que nenhum outro programa esportivo fala, tem a coragem, a capacidade de falar. Nós falamos aqui na TV, toda segunda, 9 horas da noite, só aqui na TV da Internet. Música Você está acompanhando Gente que Fala pela rádio Trianon, AM 740 São Paulo, Rádio Universal, AM 810 Sante, www Altv www.altv.com.br, com reapresentação às 6 horas da tarde. O nosso site www.gentequefala.com.br nossa página é Facebook barra programa Gente que Fala e temos o Twitter à sua disposição o telefone está sempre à sua disposição aqui é São Paulo 5052 6622 recado especial para aqueles que nos acompanham o recado da Fipesp servidores públicos nascidos em março devem se recadastrar funcionários públicos estaduais que não fizerem o recadastramento Podem ter o salário suspenso e só voltarão a receber depois que a situação for regularizada pelo Departamento de Recursos Humanos. A atualização é obrigatória todo ano e deve ser feita no mês de aniversário do servidor. A medida engloba também servidores e militares afastados e licenciados. Procedimento realizado pelo site da Secretaria de Gestão Pública. E nas unidades de recursos humanos dos órgãos. O objetivo do recadastramento é manter os dados dos servidores atualizados para planejar o perfil futuro dos mesmos. É importante o servidor manter o cadastro sempre atualizado, e para isso não é preciso esperar o mês de aniversário para informar mudança de endereço, estado civil ou prestar outras informações. No entanto, esse procedimento não desobriga o servidor de realizar o recadastramento obrigatório no mês do aniversário. Portanto, aí o recado da FIPESP e aqueles que nos acompanham pelo Gente que Fala. Conosco hoje a cantora Paula Gauss, a advogada Vanessa Palazzi, que é editora do blog Mulheres de 40, a procuradora de Justiça, Eliana Passarelli, e a fundadora da ONG Florescer, Nádia Bach. Eu falei corretamente? procuradora. Baque. Só meu Bach, que é um Bach. Ah, é um Bach. É um Bach. Ainda aprendo, ainda aprendo. Tem mais um tempo. Mas eu falei corretamente, procuradora? Falou. É. Falou. Sim, representante do Ministério Público. É muito bom fazer programa com vocês. Ah, a Vanessa disse que veio de bicicleta hoje. É eu problema. moro aqui do lado, sabe, Zancopé? Eu moro Sim. bem pertinho aqui no estúdio. Sim. E eu ai, venho ai. passando e olhando essas ciclovias aí, as ciclotintas, como é. estão sendo chamadas, e fico observando, eu cheguei à seguinte conclusão. Eu acho que os ciclistas são invisíveis, né? Você já reparou? Eu cheguei à conclusão que os ciclistas são invisíveis. Olha, é impossível. A... Você tem toda a razão. Fizeram uma. Faixa dessas, vermelhinha, é, em frente à, igre... à Praça Princesa Isabel, em frente à Igreja Batista, primeira Igreja Batista de São Paulo. E eu cheguei lá, no estacionamento, porque daí perdeu toda a faixa que era de estacionamento aos da faixa de bicicleta. E eu nunca vi uma bicicleta lá no momento que eu, nos momentos que eu, que eu passei. E eu cheguei para o carro do estacionamento e falei assim para ele, olha, pelo menos para alguém tem que ser bom, para você deve ter sido bom, porque agora o pessoal tem todo que parar o carro no estacionamento. Ele fez assim, não, muito pelo contrário, o meu movimento piorou porque ninguém mais vem para cá. Ah, não tem e, não passa, ele mesmo assim, e não passa bicicleta. Eu gostaria... Ele falou desculpe. que passa duas bicicletas por dia. Obviamente. Eu gostaria de dizer o seguinte, eu acho que está na hora de se tomar uma, uma medida de natureza administrativa e de natureza jurídica. Primeiro, para se saber quanto gastou-se com essas ciclovias. Segundo, baseado em que estudo todas essas ciclovias, inclusive atrapalhando sobremaneira, ah, o, trânsito. o trânsito, onde eles conseguem colocar linhas contíguas onde não passam dois carros ao mesmo tempo e você acaba infracionando, porque você tem que subir na linha para continuar. Uh, por outro lado, também, eu acho que nesse momento, uh, eu, uh, eu vejo assim, um estudo e o gasto. Quanto se, quanto está se gastando? E quanto custou isso para São Paulo em termos de, de movimento uh, de trabalho, em termos de, claro. de consumo? Né? consumo é. que eu digo as pessoas que deixaram é, de trabalhar por conta dessas ciclovias e ciclofaixas que a gente já sabe e então eu acho que é hora sim da Câmara do, dos vereadores começar a pensar seriamente em instaurar a famosa CPI para se saber onde nós chegamos e outra coisa ao que me conste nunca houve ciclovia vermelha então linkem com o que vocês quiserem ah, né? <laughs> o vermelho ficou por conta, eu acredito do PT, porque não ah, é possível. Eu... eu acho que vão colocar umas estrelinhas também. Não. É, eu, eu não duvido mais de nada, ah, né? Minha, Depois que ele colocou ciclovia minha, na metade de um poste, na metade minha, de uma minha árvore. A rosa que hoje é vermelha, por favor, não confunda, tá? Não, por favor, de forma alguma. Por favor, alguma. não confunda a minha rosa. vermelha. A eu minha é amarela como cor do desespero, não acho né? Acho que tinha que ser feito isso. Não é verdade. Ah, é verdade. Eu não aguento mais. A Zenilda mais isso. colocou essas flores com tanto carinho para vocês, ah, é tão só lindas. uma coincidência. As flores estão maravilhosas, maravilhosas né? mas Zenilda vai meu, meu conselho aqui para os vereadores, viu? Tá certíssimo. Já que eles querem eu amei, demonstrar eu trabalho, eu que digam o que agora. Eu também branco eu, no eu branco branco, quero eu já, t, eu já tive muitos debates com esse tema da ciclovia. Eu quero deixar aqui, claro, que é o seguinte, eu Admiro profundamente aquela pessoa que consegue, com a topografia de São Paulo, andar de bicicleta e trabalhar de bicicleta. Eu acho o máximo. Eu, eu admiro você que deixou o seu carro em casa e que sai de bicicleta. Eu não vou tirar nunca esse, esse mérito. Direito, lógico. Entendeu? Você tem esse mérito. Só que eu acho assim: a gente tem que pensar no macro. E não no micro. Claro. É, quantas pessoas conseguem isso? Como que é isso? Como que é você chegar? Os escritórios estão preparados para ter um funcionário que chega suado, porque veio de bicicleta? Então, eu acho assim, não é simplesmente uma coisa. Ah, fez a, a, a ciclovia, tudo bem. É um monte de coisa envolvida. É uma série de absurdos. É uma mudança cultural. É uma série de absurdos. Certo. É o que eu falei. Eu, tô, eu moro Aliás, aqui exatamente ao lado do estúdio. Para eu vir para cá, como? Hum, Estou de vestido, de saia, de salto alto. Como é que você pega a bicicleta? Como é que faz? Uma Aliás, bolsa. eu esqueci de dizer uma coisa, tem viu, Zancopé? Eles acabaram de criar aí, eu não sei se um decreto, enfim, uma autorização, que para andar nas ciclovias, inclusive skatistas e deficientes físicos, sim, sim, deficientes, cadeirantes. Cadeirantes. Quer dizer, é Podem um... compartilhar o espaço. É outro absurdo, porque os cadeirantes, né, na verdade, correm mais riscos do que esse na calçada. Sim. Então, eu confesso que eu não, eu não entendi nada e estou tentando entender até agora. Eles, não, Paulo, eles saem ciclistas e voltam sobreviventes nessa jornada que eles é verdade Paulo. É verdade. Paula Gauss, por que esse destaque, essa, esse seu trabalho sempre abordando espiritualidade? Olha, Zencope, porque eu gosto de dizer que Deus é tudo para mim assim e sem Deus eu não sou nada não é um discurso religioso é, eu já experimentei na minha vida o vazio que os artistas sentem quando saem do palco porque quando a gente sai do palco a gente tem aquele ápice de adrenalina. E daí, de repente, a gente sai do palco, as luzes se apagam, e por mais que você tenha uma estrutura familiar, por mais que você tenha amigos, existe um vazio. E eu levanto essa bandeira porque eu acho que muitas pessoas, não só o artista, mas muitas pessoas acabam até buscando. Coisas para preencher esse vazio, como drogas, bebidas e tudo. E eu, a minha experiência de vida é que eu busquei Deus. É, então, eu, eu comecei a cantar com 20 anos. Eu tenho cadernos que eu venho escrevendo há 20 anos. É, eu sempre escrevi muito, independentemente de religião. É, e eu escrevi sobre espiritualidade. Nesses meus momentos, após os shows e tudo mais. Então, eu acho que é fundamental para todas as pessoas e para o artista muito, porque o artista tem que trabalhar muito o seu ego. Nós somos egocêntricos, o ser humano é egocêntrico, o artista é muito mais. A gente fica esperando os likes, a gente fica esperando os seguidores, a gente fica esperando o público, a gente fica esperando os aplausos. Só que isso, às vezes, dá um vazio muito grande. Então, eu faço questão de falar de espiritualidade, porque também tem uma outra coisa. Hoje, com essas máquinas todas, a gente está sempre com o celular, eu estou com o meu celular aqui, tenho que mandar beijo para o Ricardo Massaini, que está vendo o programa Sim. pelo Altv, um beijão para você e para várias outras pessoas que estão assistindo. Mas... A gente tem essa informação muito rápida. Então, o artista, de repente, não tem mais aquele tempo para compor, aquele tempo do Dolce Farnente, porque está sempre ligado, porque está sempre recebendo. Então é muito importante a gente se conectar com o alto até para a gente receber essa intuição maior, para a gente fazer letras bonitas, para o conteúdo quando ser eu... melhor, porque as músicas estão com um conteúdo muito ruim. Mas quando eu abordo este assunto contigo, qual é a música que você lembra que normalmente você canta? Ah, Amor de índio. Tudo que move é sagrado e remove as montanhas com todo cuidado, meu amor. Enquanto a chama arder, todo dia te ver passar. Tudo viver ao teu lado com o arco da promessa do azul pintado para durar. Abelha fazendo mel, vale o tempo que não voou. A estrela caiu do céu, o pedido que se pensou, o destino que se cumpriu de sentir seu calor e ser todo. Todo dia é de viver para ser o que Pode ser tudo. Lindo. Parabéns, Lindo. parabéns. Obrigada. Essa frase, a abelha fazendo mel, vale o tempo que não voou. A gente às vezes tem uma necessidade de fazer, de fazer, de fazer, de fazer, de fazer, de mostrar. E existe um silêncio que a gente tem que buscar assim, que e depois tudo vem, depois Mas é silêncio. Normalmente você não fica calada dessa forma. É, ela me emocionou, viu, a Paula. Ela sempre emociona. A voz dela é muito doce, suave, é. gostosa. Eu já tive o prazer de ver a Paula se apresentar. À noite, realmente, <laughs> da mesma forma que ela emociona, ela também coloca para cima. Já dancei é, com as Faz pista, né? dela, super gostoso. <laughs> Eu adoro fazer pista. Ela é linda, a voz dela é suave, uma delícia. É muito bom ouvi-la sempre. Obrigada, a campanha de isso. uma cervejaria para o carnaval foi retirada de outdoors após a intervenção de um grupo feminista. A campanha traz mensagens do tipo: esqueci o não em casa? E topo antes de saber a pergunta. Indignadas, a publicitária. Pri Ferreira e a jornalista Mila Alves acrescentaram ao outdoor a frase: "Eu trouxe o nunca feita com fita preta". O resultado foi postado nas redes sociais, mas é uma campanha que foi veiculada pela escola né, durante o Carnaval, Eliana. Pois é, eu vou dizer uma coisa aqui. É assim, né? Precisa parar de apelar. Tudo nesse país é sexo. É, é uma coisa tão tão ignorante, vamos colocar assim, né? Para não dizer chula. É, é, é de uma é a besta fera solta né, num país claro que de terceiro mundo e num país que a gente precisa começar a educar as pessoas os nossos adolescentes as nossas crianças então eu, eu, eu lamento que ainda tenha que, que tem um grupo feminista né, é, que vá e interceda na publicidade inadequada, Uh, de uma campanha nacional, que é mais triste ainda, porque a gente fala do, do, do norte ao sul. E mais também, uh, eu gostaria que essas empresas também fossem averiguadas em relação a patrocínio de rodeios, porque essa é uma delas, que patrocina rodeios. Então, eu não falo nenhum nome, porque eu não vou dar publicidade. É, é como assistir a Suzane von Richthofen na televisão, entendeu? Ah, eu não dou ibope para bandido. Eu desculpe. também não dou ibope para bandido. Barbaridade, é. iniciar um programa assim, com é, um assunto desse. Mas foi uma barbaridade. Eu acho que isso, tenho amigos indignados com, com esse, esse assunto na TV, mesmo que exaltando é. Né? É uma, uma, é uma, uma coisa bárbara é uma dessa então foi, foi mesmo. Mas é necessário, né? É, uma empresa totalmente. do porte dessa, é, de bebidas alcoólicas tal, não, hav não haveria necessidade de fazer uma coisa dessa. Né? Não, A gente como... tem que preservar um pouco, é o que você estava falando. Eu tenho duas filhas pequenas, uma de nove e uma de dez anos, e assim, minhas filhas nunca assistiram novelas da Globo. Posso falar? Não. Nunca assistiram. <laughs> Eu não deixo, eu não deixo. Está tudo insuportável, não tá tudo apelativo, Não precisa assistir, uma criança de 10 anos está vendo aquilo, elas não assistem. Não existe uma proibição, existe uma cultura dentro da minha casa de que nunca viram novelas, porque eu não assisto. Se alguém me falar, ah, você já viu, eu não sei nem o nome da novela, nem os atores, não, as atrizes. Então, está eu aconte... tô totalmente por fora. Isso me dá licença, mas está acontecendo uma coisa bárbara, que até então vinha vindo de alguma forma essa novela e de repente também sem necessidade alguma, porque acho que a novela já tinha o Ibope necessário, de colocar uma menina que mal saiu da... É, aquele programa de criança, de jovenzinhos, é. para se tornar uma prostituta na rua. Não. Então, e, e uma emissora dessas que ela. É, ela é copiada pelas crianças, ela é copiada totalmente. pelas mulheres. Então, só que os exemplos estão cada vez piores. piores. A gente não tem como defender os nossos filhos tanto da sociedade. É claro que eles vão entrar em contato com todas essas coisas. né? Mas eu acho que eu, como mãe, enquanto eu puder evitar esse tipo de coisa, eu não quero que as minhas filhas vejam essas novelas, eu sou totalmente contra... Eu acho que são coisas assim que elas não precisam ver nesse momento. Nem eu não quero ver. Então, quanto mais as minhas filhas, que são crianças... É, os, valores, os valores morais estão muito alterados. Muito, muito, totalmente. Muito alterados. E a gente faz parte dessa coisa achando que é normal. E não Sim. é normal. Não é normal. Agora, o que, eu, o que eu questiono é o seguinte. As pessoas falam, às vezes, assim... Ah, mas é porque o povão gosta disso. O povão gosta disso. E eu discordo. Porque... A maior linha de conexão entre todas as pessoas de qualquer credo, de qualquer raça, de qualquer condição financeira é o amor. E o belo. Ele é sempre admirável, admirado. Exaltado, é Uma boa poesia, uma boa música, uma boa letra, ela pode até, num começo, de repente, para jovens que estão mal acostumados com esse conteúdo é, questionável de hoje em dia, ele pode até não ser tão aceito. Mas, depois de um tempo, ele é. Então, eu acho que a Nádia foi perfeita quando ela falou. Eu acho lamentável um é. programa de grande audiência. Fazer a sua estreia com essa menina que eu também não vou dar publicidade. Bom, assim, gente, porque, mas... assim, eu não dou bob para bandido. E eu acho o seguinte, ela tem que ficar na dela, ela tem esse, que se arrepender esse programa, na dela. Esse programa e que nós mais. estamos fazendo nesse momento é um programa muito sério, que há muitos anos, graças a Deus, eu tenho a oportunidade de vir. E sempre com muito prazer. Vocês querem o quê de um apresentador que brincou com a história do PCC? É, já vem daí. Tocou terror em toda a sociedade algum tempo atrás. Eu não espero outra coisa, desculpe. Deixa eu aproveitar o um momento para fazer algumas perguntas. Eliana, a dona Irene, que é aposentada, o que uma senhora idosa de 85 anos, que fez uma cirurgia no joelho e ficou com a perna torta, pode fazer para recorrer? Ela pode procurar o um Ministério Público, na Rua Riachuelo, número 115, primeiro andar, os promotores que tratam da saúde pública. O Jaime do Jardim Bom também pergunta a você, Eliana, se há uma nova mentalidade feminina no Brasil, porque então a mulher ainda não é a grande eleitora da mulher. Qual a posição das senhoras sobre a legalização do aborto? Pergunta o Jaime do Jardim Bom Bom, eu acho que a mulher ainda não é a grande eleitora, aliás, apesar de ser maioria no país, exatamente porque não tem acesso à educação. A hora que a mulher tiver acesso à educação, sem dúvida alguma, desde a mais tenra idade, até a possibilidade de cursar uma universidade, desde que a universidade também seja séria, eu acho que nós mudamos o padrão de comportamento desse país. Enquanto... Aí, aí eu respondo para você, não pois sou não. do governo. O governo não gosta da educação, de dar educação ao povo, senão o povo aprende a votar. Sim, exatamente. É. E a pátria não é educadora coisíssima nenhuma. Né? Um Vamos combinar. Eu, eu gostaria de fazer uma pergunta à doutora. A doutora é, doutor é ótima. Né? Ah, é, mas é a doutora. Ah, aí. Eu quase vendei no pé dela aqui, ela, ela me chama de doutora. Mas é a doutora Eliana, eu acho que é um respeito assim. Imagina. E então é o seguinte, porque essa pergunta ela já vem vindo assim a, a, rolando, como eu disse, nas redes sociais, na internet, tem gente debatendo muito sobre isso e querendo saber realmente tocando nesses assuntos que nós estamos tocando aqui desse programa, como se iniciou, também dessa outra questão do, do, do da novela desses casos que estão aparecendo. E tem um outro que a gente ainda não comentou aqui, mas eu vi que, parece-me que vai constar aqui da pauta, por isso que eu não estou citando. Pode citar, que eu não sei se a gente Pode lá, citar, da, da, de uma camiseta <laughs> aí também. Ah, sim, sim. Né? Que é, o assunto é mais ou menos é mais o mesmo. Men mais né? ou menos o mesmo. Né? Então, o que é que poderíamos fazer? porque acha que no, no fundo não tem condição de se fazer nada, de tomar atitude nenhuma em relação a isso, Bom, que não existe lei que que ampare alguma eu queria te dizer postura do povo. Primeiro, a gente tem que começar num país como esse fazendo o que você faz. Obrigada. Sem dúvida alguma, porque assim como você, eu tenho um filho que mantém uma escola de alfabetização para adultos e jovens na empresa dele. Bacana. Maravilhoso. Então, é, são pequenas ações num país como esse, como o nosso, que os maiores não tomam conta, que a gente através do nosso pequeno trabalho pode faz tomar. A faz a diferença. É, por que que nós estamos nessa situação? Porque nunca ninguém levou o Brasil a sério. Essa que é a real. Verdade. Né? É, e, e nisso, graças a Deus, eu não me incluo, porque no meu trabalho, eu procuro todos os dias, é, individualmente, quando eu atendo as pessoas, é, Transportá-las para os seus direitos, de alguma forma. Mas eu acho que falta, assim, muita coisa. Absurdo, eu acho que falta tudo. Mas é. não podemos fazer nada, não é Não, não para. Podemos aprender a voltar. Uhum. Ah, aprender a voltar, fundamental, <laughs> <laughs> <Sim, também, risos> mesmo sendo a, a segunda parte da pergunta do Jaime, porque depois ele fica bravo com a gente, porque é sobre <laughs> o aborto. Eu já vou, já, vou, já vou dizer, eu sou contra. Por motivos absolutamente religiosos, e acho que interromper a gravidez não leva a nada. Volto a dizer, uma boa educação no sentido de prevenção. É o que nós é temos É mais a fazer. importante. Concordo também. É, eu assisti o programa Saia Justa nessa semana que deu o que falar, porque teve esse tema, e as meninas do Saia Justa me fizeram refletir profundamente. Porque eu, por questões religiosas, era radicalmente contra, e hoje eu repensei. Por quê? Porque eu acho que. A pergunta está errada, foi o que elas falaram lá. Ninguém é a favor da morte. Ninguém pode sim, ser a favor claro. da morte. Então, a pergunta, você é contra ou a favor do aborto? Essa é a pergunta que a gente não tem que fazer. Mas eu acho sim que a gente tem que ter é, mais educação, dar mais educação para as pessoas saberem sim, se prevenir. Sim. E eu acho um absurdo. É, as, essas meninas irem para fundo de quintal e depois não terem amparo nenhum. Como elas vão para fundo de quintal e não tem amparo nenhum, eu acho que o, o ideal dentro da nossa realidade seria a gente dar a condição, ou seja, de repente, dar legalização, mas com medidas para prevenir e para evitar. Então, a minha resposta seria o seguinte. Eu sou a favor da legalização, eu jamais faria um aborto. Tudo bem, que hoje é fácil eu falar, eu não tenho 18 anos, eu tenho uma situação X, mas assim, eu sou a favor da vida, mas eu sou a favor da legalização. Porque chega de fundo de quintal e dessas meninas se matando em fundo de quintal para tirar filho. É verdade. É uma questão de, de saúde é. pública, né? Você falar em legalização do aborto, você tem que pensar. Em como é que vamos legalizar? Vamos. Então, como é que nós vamos organizar isso no Brasil? Se a lei vai, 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 vai favorecer proteger. isso, tem que proteger a mulher de é, passa, certa pela forma. Educação, né, é? passa, passa pela educação, é, né, Vanessa? Passa pela educação. O que eu, é passa pela educação? O que eu acho que, em primeiro lugar, tem que ter é o que, eu, que você falou, Eliana, é a, a prevenção, a educação, a conscientização. A educação, você mesmo. pegar uma adolescente que, que queira ou não se inicia na vida sexual e você dá condições para ela entender uma educação sexual em primeiro lugar. Adolescente precisa saber como é que funciona o corpo dela, é, se ela toma um, uma, uma, uma pílula anticoncepcional, quais são os métodos é, anticoncepcionais. É. Foi o que a Astrid falou. A Astrid é é, deu um depoimento muito impressionante, muito corajoso. E ela falou: Eu fiz um aborto com 18 anos, eu tomava a pílula errado, eu não tinha a menor condição, eu penhorei uma joia da minha mãe para ir num fundo de quintal. Entendeu? E a CID tem todo um histórico. Olha, tem então... que levantar quantas adolescentes, quantas, quantas mulheres morrem nesses procedimentos Exatamente. errados, né, de fundo mental que você falou. Exatamente. Então, é uma questão séria, é. não é tão simples assim. Por isso que eu acho que essa questão, o aborto, tem que ser tratada com muita seriedade e, e ver bem os prós e os contras. Eu, particularmente, também sou contra o aborto. Não, eu só queria levantar um outro lado Do, do aborto aí Que não, não foi dito uma, uma outra questão Tipo, a pessoa que A mulher que foi estuprada Mas a lei protege, protege. A lei é outra, E aí é o outro, outro lado enfoque, é? Sim. E aí é legal é um E é aliás existe, existe Um trabalho Que é uh, Do hospital Que, Bighton, que acolhe essas mulheres Sim. E cuidam delas é, dona Bete, do Tatuapé. Nádia, queria que você visitasse o Tatuapé e desse palestra por aqui. Já que foi visitar a Zona Leste. <laughs> é, eu irei com muito prazer. Eu quero receber Você esse tem convite. Tem algum, algum endereço que possa ser. Tenho de da, acesso? Pode ser agora? Da, pode ser agora? Pode, por favor. Então, aí pode ser o telefone da ONG, falar com a Lia, que a Paula até já citou o nome dela aqui. O nosso telefone lá é o 3746-9846. E o e-mail é. Proge Florescer, florescer uol.com.br Eu estarei à disposição e vai ser o maior prazer. O Roberto que é publicitário no Ipiranga. Paula, qual a sua avaliação sobre a entrevista concedida pelo Bresser Pereira Folha de São Paulo, que fala entre as coisas que os ricos nutrem, ódio ao PT. Olha, eu acho que o PT dividiu, eu não li. É isso, é, mas eu acho que o PT dividiu essa coisa assim de falar da elite e do povo, isso não tem nada a ver. Entendeu? Eu acho que tem pessoas que têm uma grande condição financeira e que fazem projetos maravilhosos, Sim, entendeu? Claro. Como o filho da nossa querida doutora aqui, é, que é um homem formado, que tem uma empresa, etc, etc. Então chega disso. Isso aí é um discurso arcaico que não cabe. Elite e povo não tem nada a ver. Todo mundo tem que se respeitar, se amar e um ajudar o outro. Marcelo, obrigado. Não há mais tempo de perguntas dos ouvintes que enviaram. Paula Gauss. Muito bom, Muito bom estar Eu espero voltar. É, toda a sua produção, super querida e carinhosa. E vocês podem entrar nas minhas redes sociais. O meu Instagram é arroba PaulaGauss. Paula Gauss. G-A-U-S-S. É, e o Paula tem o um H no final do Paula. Uma... Paula! <risos> <risos> Gauss. Vanessa! Zancopé, obrigada Palazzo. pelo Obrigado, convite, querida. pela oportunidade deixar a gente vir aqui falar o que a gente pensa. Boa. Isso é muito bom. O Zancopé eu sou super só fã, viu? Muito Você fã é muito dele. Gentil. Ele deixa a gente. Ele falar. é um querido. Que querido, querido. É. É é. É Não, ele tinha é é que está aqui no meio das dessas Mulheres, mulheres viu? domingo, eu sou um privilegiado. Eliana Passarelli, que bom tê la aqui, Eliana. Eu que agradeço, muito bom, sempre à disposição, porque eu acho que vocês trabalham muito seriamente e é isso que nós estamos precisando: de gente séria na comunicação. Nádia, repete para a gente uma forma de entrar em contato com a ONG Florescer. Sim. É... Gostaria também de aproveitar, não só para aquela é, espectadora, mas assim para todos vocês que visitem a nossa ONG, até porque nós gostaríamos muito de que vocês conhecessem mesmo o nosso trabalho de perto, assim como a gente já teve a Paula ali conosco. O nosso telefone de contato e que vocês poderão marcar uma visita é 3746. 9846 ou através do e-mail projflorescer.com.br. Prazer enorme estar aqui com muito você, bom, estar bom. aqui com essas mulheres incríveis que eu amei, de paixão. Foi um presente mesmo para nós, para o Dia das Mulheres. E eu quero. Mandar um beijo para todas as mulheres que nos assistiram é e que são tão maravilhosas também, tanto quanto, ou seja, mais simples ou mais poderosas, como disse também a, a Paula quando estava se referindo ao PT, né? mas então que as nossas mulheres se sintam assim abraçadas por nós nesse dia maravilhoso aí, que é o nosso dia. Gente que fala, <laughs> tem na direção geral o jornalista Fausto Camunha, a diretora de produção Zenilda Salvato, na redação. Rayala Brandão Pedro Esquiavon, na pauta José Carlos Sicarelli, produção cultural Ricardo Godói, na rádio Trianon Neildo Neres, Cléo Rodrigues, Ricardo Valim Benemene, na direção da Altivi Alberto Luquete, na técnica James Eduardo Marcelo Fontan, Iago Matsumoto, Sérgio Oliveira, Arthur Endler. Estaremos de volta segunda-feira, meio-dia. Gratos, bom final de semana, até lá.